Faz lá. Da cá. Tirei. Porquê? Hoje é dia 13, começamos as nossas férias. E é domingo. E como é um dia especial, vamos para um cantinho fabuloso. Onde é que é? Ah, isso fica no segredo dos deuses. Agora. Vamos lá começar as férias, meninas. É um gajudinho. Dá lá os ladinhos à miúda. Desliga a câmera, se ela não com os mal. Dá lá os ladinhos à miúda, vá. Olá pessoal, está tudo bacana? Ficas cá, também eu. Oh, Luizinho, é sempre em altas, altas dificuldades. Vocês são um espetáculo. Meus amigos, é só para dizer que nós temos tanto tempo dentro de água, já temos a cara cheia de sal grosso. Estamos nas Caraíbas. Continuação do restauro. Estão quase a chegar aos 40. Estamos aqui no bem bom, na aguinha quentinha. A nossa navegadora. Ela é só falar francês e inglês. A gente vai para Portugal, quer uma boleia? Quero. Vamos embora. Espanha, de outro. Ai, que espanha de outro. Vamos para Portugal.